Beleza, tudo bem com vocês? Giovanni Silva na área aqui para mais um vídeo no canal do KOF Gaming Tutoriais. Galera, agora neste vídeo, como eu prometi no último vídeo, vocês conseguiram, vocês arrebentaram dando like, vocês quebraram a meta. Agora, galera, eu vou estar passando o Option File do mês de setembro do PES 2018 para PlayStation 3. Daqui a uns dias eu vou estar passando também o Bomba Patch aí, que vocês aceitaram aí a proposta do Bomba Patch. E eu cheguei à conclusão que a galera quer aí os dois, né? Tanto o Option File no canal como o Bomba Patch, tá bom? Então eu vou estar trazendo pra vocês aí o Bomba Patch aí dia 4, tá bom? Vou estar fazendo por cima pra trazer no dia 4 esse Bomba Patch aqui no canal do KOF Game Tutoriais. E agora aqui eu vou passar o patch do PES 2018 que tá passando aqui na minha tela aqui atrás aqui, tá bom? Pra você tá aí atualizando o seu Option File aí pra versão mais recente, que é esta versão aqui que eu estou passando para vocês. Também eu tenho um parceiro aí que está disponibilizando um Option File aí por apenas R$1. Vou deixar aqui no segundo link na descrição. Vai ficar abaixo do primeiro link, que vai ser desse patch que eu vou estar postando para vocês aqui no canal. Vai estar desse parceiro aí embaixo aí também para você estar baixando aí, comprando aí por R$1. Você vai clicar no link, você vai depois vai redirecionar você para uma página de pagamento. Você vai escolher a opção de pagamento e vai, quando o pagamento for aprovado, você já vai direto para a página de download. É muito simples, vou deixar no segundo link da descrição e você não vai ter erro, você vai direto para o site. Então galera, vamos lá agora no PC que eu vou estar mostrando para vocês. Ah, eu vou botar a meta desse vídeo aqui também. A meta agora vai ser de 1000 likes nesse vídeo aqui. Bateu essa meta de 1000 likes, eu vou estar disponibilizando agora patch direto aqui no canal do KOF Game Tutoriais, porque eu quero ter certeza que vocês estão gostando do vídeo, beleza? Que o vídeo está alcançando umas visualizações bacanas e vocês estão me impulsionando bacana no YouTube. Eu já cresci bastante, agradeço muito a vocês. Um salve aí minha galera, minha rapaziada, dos meus inscritos aí, tá bom? E vamos lá pro vídeo, vamos lá no PC agora que eu vou estar mostrando para vocês, tá bom? Como é que faz a instalação para botar no pendrive para você estar instalando aqui no seu Play 3. Eu não vou deixar, galera, como eu falei, a geração antiga de lado, não vou deixar não. Eu vou estar trazendo todas as atualizações do PES 2018 aqui pra vocês. Já falando aí que o último pacote de dados do PES 2018 já saiu, então não tem mais pacote de dados. Quem atualizou, atualizou. Quem não atualiza mais, tá bom? Brincadeira. Você pode atualizar sim, mas vai ficar no pacote de dados mais recente, que é o pacote de dados aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Passa para aqui essa pasta aqui. Esse pacote de dados aqui, ó, 1.5.02 é a versão, e o pacote de dados 4.01 foi o último pacote de dados do PES 2018. Acabou, encerrou, porque foi lançado o PES 2019, mas eu não vou deixar o PES 2018 de lado, porque o PES 2018 pro PS3 fez muito sucesso e faz até agora. Então galera, ó, meta de 1000 likes no vídeo. Bateu essa meta, eu vou estar disponibilizando outro Option File aqui no canal pra vocês, tá? Beleza, agora vamos lá no PC, que eu vou estar mostrando pra você como é que se faz a instalação agora por lá. Vamos lá no PC. Aqui no PC, galera, você vai fazer o download aqui do Option File, certo? Option File, PES 2018 para PS3, mês de setembro. Você vai fazer o download aqui, são 667,94 megas. Quiser dar uma seguida a gente aqui na página oficial do KOF Game Tutoriais, ó, agradeço. Quero quebrar uma meta aí, tá? De 200 seguidores, tenho só 121 até agora. Aos pouco a página também tá crescendo, assim como o canal já cresceu. Agradeço muito a vocês aí, o análise do canal, tá? Tá, beleza. Olha aí, você baixou o arquivo, certo? Deixei o primeiro link na descrição para você. Você vai ter ele aqui, você vai descompactar quando você baixar, extrair aqui. Você vai ter que ter o arquivo WinRAR no seu PC já instalado. Vou aguardar aqui até ele descompactar. É isso aí, galera. O meu canal começou a já ser analisado pelos parceiros do YouTube, tá bom? Mas ainda não tá gerando nenhuma receita ainda. Agradeço muito aos meus seguidores aí que assistem meu canal, que assistem meus vídeos. Olha, se eu gostei, tá me ajudando bastante. E
como eu falei lá no início do vídeo, a meta desse vídeo aqui é 1000 likes, tá? Você dá, ó, quebrar essa meta de 1000 likes aí, eu vou estar disponibilizando esse outro Option File mais atualizado que eu tenho no momento, tá bom? Aí que eu falei do parceiro aí. Mas se você já quiser adquirir esse Option File, vou deixar o primeiro link na descrição aí. Apenas um Option File custa apenas R$1 aí, tá? No segundo link da descrição. E de um parceiro meu aí que ele não quis assim me disponibilizar porque deu trabalho e tal pra ele editar, beleza? E tá vendendo aí por R$1 esse Option File. Se você dá uma ajuda pra ele, tá aí no segundo link da descrição esse Option File, beleza? Você vai comprar, já vai, assim que confirmar o pagamento, já vai direcionar você direto para a página de download. Você vai fazer o download também e vai instalar o mesmo processo desse aqui, tá bom? Deixa eu ver aqui, tá, meu HD já tá plugado. Vou botar, usar aqui um HD externo. Eu vou usar um HD externo, o PC tá travando pra caralho, que eu vou usar um HD externo que é mais rápido para passar os arquivos, não demora muito como o pendrive. Mas você pode usar o pendrive até de 1 GB, 2 GB aí, normal, vai pegar bacana, que o arquivo tem, é menor de 1 GB, tem menos de 1 GB ele, certo? Elenco tudo atualizado aí agora do mês de setembro. Esse que ele tá vendendo aí é uma versão beta aí, uma versão bem editada, bem avançada. Eu não sei como as modificações, quando ainda não instalei esse Option File no meu PS3. Eu vou instalar esse aqui agora, ainda não instalei também esse aqui no meu PS3. O meu ainda tá com aquele Option File passado que eu postei pra vocês aí, tá? E outra, eu posto esse Option File aqui, veio o cara no meu privado aqui no meu WhatsApp, que é o mesmo que eu comprei do Mercado Livre. Ele falou assim: meu amigo, não compre mais a minha atualização, porque você tá soltando a minha atualização aí, desse jeito você me quebra. Eu não vou falar o nome do cidadão porque também é demais, né? Mas vou falar aqui pra vocês aqui, que eu não tô errado, galera. Eu comprei o Option File desse cidadão, certo? E tenho todo o direito de trazer aqui no meu canal, porque eu não roubei. Eu comprei, e se eu comprei, esse Option File é meu. Não tem esse negócio de direitos autorais, tudo é meu isso aqui, esses conteúdos que eu trago aqui. E se ele quiser me denunciar e tal, também vou denunciar ele, pô, por tá vendendo aí uma pirataria de falsificação de atualização aí, né? Que isso aí é injusto, entendeu? Então, não quero saber, foda-se esse cara, eu já não comprei mais a atualização dele. Já tenho aqui meu próprio editor, graças a Deus. Não vou precisar mais estar comprando esses bichos aí fora para estar falando merda para mim no meu privado. E galera, deixa eu ver uns comentários aqui também de algumas pessoas aqui. Deixa eu ver aqui o comentário do cidadão aqui, que se desculpou aqui no nosso canal aqui. Ele se desculpou aqui no nosso canal. Entendeu? Vou pausar o vídeo aqui pra achar o comentário desse cidadão. Já eu volto aqui com vocês. É, galera, não sei se vocês lembram do Marcelo Impact, que ele fez aquele comentário lá que eu trouxe no último vídeo, tá? Ele se desculpou aqui com a gente. E aí, mano, já retirei esse comentário. Eu estava errado. Peço desculpa pelo meu comentário anterior, seu Option File deu certo. Então, galera, o Marcelo, um salve pra você aí, tá? De boa, aceito seu pedido de desculpa aqui no canal. É, mas não faça mais isso não, meu amigo, porque você me prejudica falando desse jeito. Se você seguir o passo a passo, vai dar tudo certo, tá bom? Mandando um salve pra você, seu pedido de desculpa aqui tá aceito pelo Call of Game Tutoriais, certo? Vamos fazer amizade aqui, porque inimizade aqui não vai dar certo não. Vai acabar com um e com o outro, tá bom? Um salve aí, Marcelo Impacto. Um salve aí pro meu amigo Cláudio Marzo.
Deixa eu ver, dar outro salve aqui pra galera aqui. A galera merece aqui. Tem mais outros comentários aqui pra cima. Olha aí, bora ver. Demora muito a carregar. Estão perguntando quanto giga. Um salve aí pro Mauro Plus. Beleza? Obrigado pelo comentário aí, pelo elogio. Ó, Gustavo nessa mesma perguntando se funciona no PS3 travado. Claro que funciona. Olha aí. Certo? Um salve aí, rapaziada, pra vocês aí. Tá? Pra não deixar passar em branco aqui no canal do Call of Game Tutoriais. Então, galera, o arquivo já descompactou aqui. Vamos voltar aqui na tela inicial. A gente vai... Vamos aqui no... Pega essa pasta PS3. Vamos copiar aqui e jogar na raiz do HD externo. Carregar um pouco a página aqui, que esse PC tá meio travando ou não. Colou aqui na raiz do HD externo. Vamos esperar ele copiar aqui. Cancelar um aqui, deixar só um. Parando para copiar, porque meu PC tá meio lento esse PC, ó. Vamos aguardar ele copiar aí. Aí quando ele copiar, tudinho volto aqui com você. Pronto, galerinha. Concluiu aqui agora. Agora vou estar ejetando meu HD externo aqui. Tá ejetando ele aqui. E nós vamos lá no Play 3 agora fazer a instalação. Então, vamos lá no PlayStation 3. Aqui no seu Play 3, galera, agora eu vou ligar o PS3 aqui. Tá ligando? Já pluguei ali o HD externo, tá na porta mais à direita do drive do meu PS3. Eu vou aqui em utilitário de dados salvos. Eu vou clicar aqui em dispositivo USB. Deixa eu apagar essa luz aqui que tá brilhando na tela, fica melhor. Pronto. Olha aí, galera. Certo? Você vai apertar logo aqui triângulo. Copiar vários e vai deixar os arquivos carregarem ali em cima. Ali tá carregando, ó. São 952 arquivos, tá? Você vai estar carregando aí. Agora que tá em 100, mas deixa eles carregarem. Olha aqueles aqui, tudinho, tudo com a sigla do canal. Bom trabalho que o meu editor fez aí. A imagem botou aqui para vocês, disponibilizou. Certo. Vou pausar o vídeo aqui e depois eu volto, quando tiver tudo carregado. Só corrigindo aqui, galera, que são 951 arquivos, ó. Eu vou aqui em selecionar tudo. Tô só com uma mão aqui, peço perdão aí. Aí você selecionou tudo, ó. Aparece aqui. Aí você vem aqui no canto e aqui em OK. Vai aguardar aí essa tela acabar de carregar. Aguarde. Pausa aqui e já volto. Olha só, galera, você que já tem o último option file aí, você vai se deparar com esta tela aqui, ó. Substituir e salvar, você vem a marcar essa opção, aplicar a todos, e você vem aqui, ó, em substituir e salvar e aperta X. Aí vai pedir esses termos aqui, você confirma, tá? Pronto. E você aguarda aí agora que ele está copiando.
Certo, tá copiando e substituindo. Vamos aguardar aí. E eu já vou voltar com o jogo aqui aberto para você estar vendo como ficou o Option File. Beleza. Galera, posso concluir aqui? Certo? Olha aí. Tá tudo ok já, bora dar uma olhada aqui. Olha, tá todinho o patch aqui dentro. Foi substituído. Agora eu vou logar no jogo, tá? E já volto com você aqui com o jogo aberto. Vamos lá. Então galera, com o jogo já em tela aqui, agora vamos aqui no menu de edição, editar. Bora mostrar pra vocês aqui os clubes, tá? Carregando dados editados. Vamos aguardar um pedacinho aí. Certo? Vamos aqui nos times. Mostrar aqui os elencos. Premier League. Olha lá. Arsenal aqui já vai estar todo completo. O Liverpool já estava. O Chelsea. O Manchester City. O Manchester United. E muitos outros que estão aqui também tem novidade. Vamos aqui também na Série A, que é a Liga da Itália, onde já vai ter aqui o Milan com o Higuaín já no Milan, a Roma, Empoli, Futebol Clube, o Parma Caos, a Juventus, que não tinha, agora já tem, tá bom? Vamos aqui na Liga Santander, ó, o Valenco, o Real Betis, o Sevilha, o Atlético, o Reusca, o Espanhol, o Girona, o Levante, o Vila Real, o Barcelona, o Desportivo, Celta de Vigo, Leganés, Getafe, Real Madrid, Eibar, Real Sociedad, Alves, Athletic Club, que é o mesmo, que é aquele time, o time do Espanhol aí, né? Campeonato Espanhol, deixa eu carregar aqui o clube dele. Esse aqui é o Atlético Clube e o Valência, que é ele aqui, ó. Bilbao, Atlético Clube Bilbao. Olha lá na Bundesliga, que não tinha novidade, tá bom? Bayern de Munique, e Bayern Lourdes, Bayern de Munique aqui também abaixo dele. Aqui esse bairro aqui já tá com o jogador Paulinho aqui no dele. Bairro de Munique. Borussia. Certo? E muitas outras ligas alemão que não tava aqui, tá? Bora lá em outros clubes da Europa. Também tem aqui algumas novidades, ó. O Meibo. E outros times que jogam na Champions. Aí Zenit, que já tava, né? E muitos outros times aqui. Bora aqui no Brasileirão agora. América Mineiro, que subiu também a primeira divisão, Atlético Mineiro. Atlético, bora ver o Ceará aqui também, que não tinha. O Paraná. E esses outros times que subiram para a primeira divisão, tá bom? Outros clubes da América Latina, vamos aqui ver o Atlético Goianiense, Avaí, Curitiba, Criciúma, Figueirense, Fortaleza, Goiás, Guarani, Paysandu. Olha aí, moçada do Belém do Pará. Alô, um salve para vocês aí. Que o Paysandu, o papão da Curuzu aqui, já está no... Que a gente criou aqui também pelo... Tentamos melhorar um pouquinho o uniforme, mas ficou, não ficou bem em HD, mas tudo bem. Tá bom? Duas estrelas aí para... O Paysandu é um time muito forte, tá bom? Aí um dos outros times aqui das Américas. Vamos lá na Copa, ver o elenco da Copa aqui da Seleção Brasileira, tá tudinho completo, tá bom? Tudo completo aqui e muitos outros. Aqui os times clássicos, a Liga Lendária, né? Ó, tem dois aqui pra você jogar. Tem o Toto, Samuel, um bocado de jogadores aqui. Beleza, Zidane, Maradona, Diego Maradona, né? E muitos outros aí. Aqui tem outros jogadores mundiais clássicos. Já vem o Cafu, Roberto Carlos, Dunga, Simeone, Valder Brahma, Romário, o Ronaldo Fenômeno, o goleiro Tafarel, deixa eu ver outro aqui, Ronaldinho Gaúcho, o Zico,
Deixa eu ver outro aqui. O Emerson. O nosso rei Pelé também está aqui. E o Diego Maradona, certo? Também está aqui. Então vamos... Galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu gostei no vídeo. Arrebenta o dedo no like aí, tá bom? Que a meta agora é de 1000 likes no vídeo, pra me estar podendo trazer outro vídeo. E vamos que vamos, Call of Game Tutoriais com você. Ficamos por aqui e boa diversão pra você aí. Fui!